Não está a ser fácil hoje filmar. A minha miúda está a dormir. Estou a ver se não a acordo. Olá pessoal, hoje tenho um vídeo a planear dezembro e vou fazer Vlogmas todo dezembro, desde o 1 ao 25. O que é o Vlogmas? São vídeos diários sobre o Natal e é o que eu queria fazer este ano. Estou bastante empolgada para começar a fazer, já queria ter feito este vídeo um bocadito mais cedo, mas só consigo planeá-lo no final de fazer todos os vídeos de novembro. Primeiramente começo por mudar o banner do canal e também quero fazer uma nova intro e outro para os vídeos de Natal, para serem específicos e mais natalícios. Vou também ter música nova. E é o que vou também procurar aqui uma música na biblioteca do YouTube, que é para não ter problemas com copyright. Utilizo sempre as músicas do YouTube. Então vamos lá tratar disso. Também mudar a altura em que coloco o vídeo, habitualmente coloco por volta das 5 a 6 horas da tarde e quero colocar às 9 horas da manhã porque vou estar a editar de certeza o vídeo ou de manhã cedo ou à noite no final do dia. Vou começar também a filmar um dia ou dois antes, deve ser mais um do que dois dias, porque o Natal começa uma quarta e então vou aproveitar para começar a filmar na segunda-feira. Mas ainda tenho um vídeo para sair na terça-feira, que costumam ser os meus dias de normais de sair vídeos, é à terça e à quinta. E então tenho ainda um vídeo de limpezas para o Natal, preparar a casa para o Natal e para enfeitar para sair na terça-feira. Por isso quarta-feira começa os de Natal mesmo. E vou começar por enfeitar a casa e também tenho um calendário de advento que quero partilhar com vocês, que vou ter atividades e isso, e depois eu partilho com vocês o DIY no primeiro dia, vai ser isso. Não está a ser fácil hoje filmar, mas vou começar a filmar na segunda ou na terça-feira, em princípio na segunda-feira, vou filmar o de terça e na terça vou filmar o de quarta. E quero para poder ter um bocado de tempo para editar os vídeos, porque vou ter fins de semana que não vou estar cá, em princípio, pelo menos tenho planeado que não estou cá, e aí preciso de mais tempo para editar e filmar. A minha miúda está a dormir, estou a ver se não a acordo. Se quiserem ver algo em particular nos meus vídeos, comentem. Já vou filmar o que é que eu vou comer e os exercícios e as atividades, e também comprei calendários de advento para partilhar com vocês e vou adicionar isso aos vlogs, mas se vocês quiserem algumas coisas, visitar a cidade e coisas assim, eu tenho algumas coisas planeadas, mas
deixem nos comentários que se der para introduzir, sem dúvida que eu introduzo. Quero mudar também o papel aqui no computador, o screen, para coisas de Natal, que assim fica tudo bem natalício. Eu também faço bullet journal. Aqui eu estou a mostrar-vos o meu mês de dezembro e aqui vou acrescentar as minhas tarefas que tenho todos os dias, como as primeiras três são as mais importantes que eu tenho, as outras três tarefas de casa e as últimas três são tarefas relacionadas com a minha saúde, alimentação e assim. Não coloco nada aqui de trabalho, do meu trabalho, porque é bastante particular, não posso estar a partilhar, mas coloco tudo o resto que tenho da minha vida. Se quiserem ver mais Plan With Me, deixem um like neste vídeo que eu assim sei que faço mais Plan With Me, posso fazer todos os meses este tipo de vídeos e vocês verem o meu setup para o mês que eu faço habitualmente, mesmo sem apresentar a ninguém. Estou bastante empolgada, apesar de estes últimos dias terem sido um bocado terríveis em termos de cansaço. Estou um bocado empolgada e sei que com o Vlogmas vem muito cansaço e muito trabalho, porque para além do meu trabalho diário que eu tenho, trabalho de casa, ainda mais vou ter trabalho de filmar e editar todos os dias. Acho que os níveis de stress vão estar um bocadinho mais elevados, por isso é que eu quero fazer esses dias antes, que é para não estar tão estressada. E vou ter também alguns vídeos de extras que eu vou ter, porque poderei ter dias que não consigo mesmo colocar e então coloco esses vídeos extras, que são na mesma natalícios, tipo de unhas de Natal, de maquilhagem e cenas assim, que eu vou filmar antes e depois é só editar e colocar nesses dias que vou estar mais apertada de tempo e não vou conseguir colocar algum vídeo. Por isso também aparecerá alguns vídeos que não sejam totalmente vlogs, mas são natalícios na mesma. Eu fiz este vídeo para quem quer também fazer Vlogmas este ano e querem preparar o vosso mês de dezembro também para fazer uns vídeos. Sem dúvida que é estressante fazer vídeos todos os dias, mas também é excitante e é uma challenge a mim própria, porque eu gosto imenso de fazer os vlogs, são os meus vídeos favoritos de fazer e editar. Por isso, queria fazer esta challenge para mim própria, para ver se consigo entrar num ritmo de fazer mais vídeos, porque eu ultimamente tenho feito dois vídeos e é onde me sinto confortável de fazer dois vídeos por semana, mas quero aumentar porque gosto imenso de filmar e gosto de apresentar mais conteúdo para vocês, que vocês gostem. Fazer esta challenge para mim, vou fazer isto também para vocês verem também o meu Natal e vou fazer também porque este ano é mais divertido, que a minha miúda está quase com 2 anos e ela está a interagir mais com as coisas, o que é também engraçado de se ver e de manter memórias também disso. E é das coisas que eu mais gosto de ver, é os vlogs do ano passado de quando ela era pequenita, por isso quero ver se consigo entrar no ritmo de fazer mais. Se vocês gostaram do vídeo, façam like. Se ainda não se inscreveram no meu canal, inscrevam-se no botãozinho vermelho. E se já se inscreveram, obrigado por se terem inscrito. Se estiverem tão empolgados quanto eu para o vlog, metam um thumbs up, um símbolo, um smiley com um thumbs up nos comentários. Eu estou bastante empolgada e já estou à espera para fazer os vlogmas para aí 2 semanas já quase. Obrigado por terem visto. Tchau, até à próxima.